Hoje é sexta-feira, traga mais cerveja. Sextou! Sexta-feira, seguimos em isolamento social. E já que está com muito tempo livre, hoje eu vou indicar para vocês 15. Isso mesmo, 15 filmes. Para vocês assistirem nesse tempo aí. Quer conferir a lista? Continua assistindo aí. Continuamos em nosso isolamento social, que eu aprendi essa semana que não é isolamento social. Oh, olha, dica da tia Dani. É um isolamento físico. Eu tava vendo o especialista explicar na televisão que nós não estamos em isolamento social, porém estamos socialmente conectados pelas redes sociais. Nós estamos em isolamento físico, porque não temos contato físico, mas temos contato social. Oh, vivendo e aprendendo, né, gente? Mas independente se é isolamento social, isolamento físico, quarentena, o que estiver rolando, nós estamos presos. Nós não podemos sair e nós ficamos em casa, então tem que passar o tempo, né? Já que a gente está em casa, nós temos que passar o tempo. Porque ficar em casa com tempo livre, sem nada para fazer, é triste demais. Então a gente pode estudar, a gente pode ler um livro, a gente pode ver uma série que a gente fez semana passada e pode ver um filme também que eu vou indicar hoje para vocês. Então eu fiz uma listinha aqui, uma listinha foi linda, né? Uma listinha com 15 filmes que eu assisti e gostei bastante. E vou indicar pra vocês. Tem filmes de várias plataformas aqui. E vocês podem também, quem não tem nenhum stream, né? Dani, eu não tenho Netflix. Dani, eu não tenho Amazon Prime. Dani, eu não tenho Telecine. Dica. Telecine Play está com 30 dias gratuitos durante o nosso processo de isolamento, tá? Faz o cadastro, já dá pra pegar. Netflix também sempre ofereceu 30 dias grátis. Faz o cadastro, pode pegar. O Amazon, se eu não me engano, são 7 dias grátis. Acho que não mudou isso. Vamos lá. Vamos para a lista de filmes, que são 15, são vários, e tem que falar, né? O primeiro filme que eu vou indicar para vocês não é um filme recente. Ele é um filme mais antigo, mas eu adoro demais, que é A Hospedeira. A Hospedeira é baseada no romance da Stephanie Meyer, que quem não conhece é a escritora da saga Crepúsculo. Então, a Stephanie Meyer também é autora desse romance, A Hospedeira, que eu particularmente acho muito melhor do que Crepúsculo. Mas beleza. E baseado no livro foi feito um filme. O filme não foi tanto sucesso assim. Ele é bem assim parecido com o livro, apesar de ter umas partes bem diferentes. Eu, como sempre, prefiro o livro. É muito raro eu ver um filme baseado num livro que eu já tenha livro e gostar mais do filme. Então, eu prefiro o livro, mas o filme também é muito bom. Ele é bem fiel. E conta a história da Mallory, porque a humanidade está vivendo uma fase que o planeta foi invadido por uma espécie alienígena, que chamada As Almas, que eles entram no corpo dos humanos e tomam controle dos corpos dos humanos. Calma, que não é nada de terror, tá? Se fosse, eu não tinha visto. E eles assumem o controle do corpo dos humanos. Já dominaram praticamente todo o planeta. Existem poucos grupos de rebeldes que fogem, que são pessoas que ainda não foram receber suas almas. E a Mallory é uma delas. Ela foge com um namorado e um irmão e ela acaba sendo capturada. E coloca uma alma no corpo dela, a Peregrina. Porém, normalmente, quando as almas assumem o corpo, a consciência do ser humano some. Só a alma permanece. Nesse caso, a Mallory, que é a hospedeira, continua buzinando no ouvido da Peregrina. E elas acabam meio que se juntando para tentar salvar a família dela. E é bem legal. Tá? A Hospedeira. A Hospedeira está disponível na Netflix. Tá? Para quem tem a Netflix. Segunda dica, não é um filme, são três. Mas eu vou colocar numa dica só. Que é trilogias John Wick. John Wick é um assassino profissional aposentado. A esposa dele acabou de falecer. E ela deixou um cachorrinho para fazer companhia para ele. Aí um filhinho de papai, filho de um bandido da cidade que se acha, vê o carro dele no posto de gasolina e gosta muito do carro dele e quer comprar. Só que o John não quer vender o carro. Você acha que o cara aceitou ou não como resposta? Não, ele teve a infeliz ideia de ir até a casa do John, espancar o John, roubar o carro e matar o cachorro que estava latindo. A partir dali, o John começa a sua fase de vingança. Como eu falei, ele é um assassino profissional. Então, a coisa começa a ficar bem feia. E esse é o primeiro filme. No segundo filme, segue as consequências do primeiro. E o
terceiro segue as consequências do segundo. Então, é muito legal você assistir os três. É a trilogia John Wick. Eu sei que os dois primeiros tem no Amazon Prime. E eu acho que o terceiro também. Ou é os dois. O dois, não. O primeiro tem na Netflix e os dois últimos tem no Amazon Prime. E no Telecine eu creio que tem os dois primeiros e vai estrear o terceiro por agora. Tá? Trilogia John Wick é muito boa. Terceiro filme que eu vou indicar chama Felicidade por um Fio. Ele é da plataforma da Netflix e conta a história de uma moça que sempre cuidou do cabelo, da aparência, ela sempre teve que estar perfeita para ter uma vida perfeita, porque essa foi a educação que a mãe deu a ela. Até que ela recebe uma bela de rasteira da vida. O namorado de anos que ela tá achando vai pedir em casamento, então um cachorro de presente para ela. O chefe manda ela embora. Então, tipo, tudo começa a desmoronar e ela tem um surto. E a partir disso ela vai se descobrindo. Não é só tipo a mudança do cabelo, a mudança do visual. Tem toda uma mudança que acontece com ela. Ela vai se descobrindo uma nova mulher. É uma história bem legal, tá? E como eu falei, é da plataforma da Netflix. Quarto filme, também da Netflix. É uma comédia romântica. Se eu não me engano, é alemã. É Easy Austin. Conta a história de dois adolescentes, dois jovens, que não tem nada a ver um com o outro. A Izzy é uma moça da sociedade, os pais dela sempre foram ricos, ela sempre teve tudo que ela quis. E a Izzy ela é meia burrinha na escola, né? Então os pais pagavam pra ela passar de ano. E ela conseguiu concluir o ensino médio com os pais subornando todo mundo. O advogado pressionando na escola, um monte de coisa. Só que ela não sabe disso, ela acaba descobrindo. E o Oz, pelo contrário, é um cara da periferia, pobre, uma família desajustada, o avô tá preso, a mãe é doida. E eles encontram no box uma forma de seguir em diante. Nada a ver um com o outro, eles acabam se encontrando. E a Izzy, pra meio que provocar os pais, começa a fingir que está namorando com o Oz. Só que esse namoro falso acaba fazendo eles se aproximarem e aí rola uma história bem legal. Izzy e Oz também é na plataforma da Netflix. 5, também da Netflix, chama Amor em Obras. Temos uma moça que tem o sonho de comprar um hotel e ela acaba ganhando no sorteio um hotel numa cidade distante da Austrália. Ela fica toda feliz, vai pra lá. Quando ela chega lá, o lugar tá todo detonado e ela vai ter que reformar tudo. E nessa reforma do hotel e tudo mais, todo esse processo que ela passa, ela acaba conhecendo várias pessoas e tem sempre tem uma evolução e é muito, muito legal. O amor em obras. Inclusive, ela encontra um amor novo nesse processo todo. Sexto filme que eu vou indicar pra vocês é lá da Amazon Prime, A Justiceira, com a Jennifer Garner. Pra quem não conhece, a Jennifer Garner foi a que fez a Elektra. Então, e aquela De Repente 30 também. É, essa que é a Jennifer Garner. E ela é uma pessoa que tem a família dela, tudo bonitinho, a vida normal, o marido, a filha. Acontece que nem o marido dela, no caso, são o sócio dele acaba fazendo uma proposta pra ele de um negócio errado, de tentar roubar um bandido da cidade lá. Ele pensa em fazer, mas depois ele acaba recusando. Só que nesse bandido descobre e resolve matar eles como prova de... pra intimidar as pessoas. Porque tipo, tentaram me roubar e eu não vou fazer nada. Não é? Então ele vai e manda matar toda a família. E eles estão saindo do parque e eles são fuzilados. Aí a filha dele e ele e o marido morre e ela acaba sobrevivendo. E ela passa 5 anos longe, se aprimorando para conseguir a vingança dela. E aí ela volta para se vingar desse chefe do crime que acabou com a família dela. É bem da hora. 7 é o filme Passageiros, que também tem no Telecine e na Netflix, tá? Tem nos dois. Conta a história que a humanidade está viajando para um outro planeta e estão todos adormecidos numa nave espacial, que essa viagem vai durar 100 anos. Acontece que uma das câmeras de isolamento de um dos passageiros dá defeito e ele acorda muito antes. E ele fica sozinho na nave um bom tempo e ele sabe que ele vai morrer antes de chegar no outro planeta, porque ele não vai durar mais 100 anos. E ele fica vendo os outros passageiros e aí ele resolve acordar uma passageira que ele acha que tem muito a ver com ele. E aí ele acorda outra passageira e os dois fazem companhia um pro outro e começam a viver uma vida juntos. Até ela descobrir que foi ele que acordou ela. O oitavo filme que eu vou indicar pra vocês é Greta. Eu assisti ele na Amazon Prime. Ele é bem legal. Conta a história de uma senhora que ela é muito pneu, essa Greta, pelo amor de Deus. Uma jovenzinha vê que uma senhora esqueceu a bolsa no metrô
E lá na bolsa tem os contatos e ela vai entregar a bolsa para a senhora. E dali surge uma amizade maternal, já que ela não tem mãe, a minha senhora também mora longe da filha. E elas acabam se conectando. Só que aí com o passar do tempo ela vai ver que essa amizade não é tão saudável assim, que essa mulher não é tão gente boa assim. E aí que a coisa começa a complicar. Super legal, Greta, assim, bem surpreendente. 9. A 5 Passos de Você, que eu também vi no Amazon Prime. É uma comédia romântica que tem o Cole Sprouse, que é dos irmãos Sprouse, que faz o Jack Red do Riverdale. E eu não lembro o nome da atriz que faz par com ele. Mas esse filme é dirigido pelo Just Baldoni. O Just Baldoni é o Rafael, de Jane the Virgin. Ele que dirigiu esse filme. Eu não sabia que ele era diretor de cinema, descobri nesse filme. E conta a história de um grupo de jovens, no caso um casal, né? Que tem uma doença rara, que os pulmões deles param de funcionar. Então, é fibrose. Não sei se lembro o nome da doença. Mas os pulmões deles acabam parando de funcionar e tal. E eles passam a vida praticamente no hospital. E eles acabam se envolvendo, só que ele tá com uma bactéria no pulmão. E como eles têm um pulmão já comprometido, qualquer coisa assim pode matar mesmo eles. E essa bactéria é transmitida, então eles não podem ficar muito perto um do outro. As dicas que a distância segura são 6 passos. E ela brinca no filme que ela vai roubar um passo da vida. Então vão ser 5 passos. Então eles vivem um romance e tal, a 5 passos um do outro. É muito legal o filme. Bem legalzinho assim o filme. Comédia romântica, eu adoro, né, gente? Comédia romântica. O 10º filme que eu vou indicar pra vocês é Jumanji. Na verdade, eu vou indicar os 2 Jumanji pra vocês, tá? Tem um Jumanji que eu acho que é de 95, que é com Robin Williams, que foi o primeiro Jumanji, que é muito bom. E eles fizeram um reboot do Jumanji, acho que foi em 2018, que é o Jumanji Bem-vindo à Selva, que aí é um pouco diferente, um pouco mais moderno. E é esse que eu tô indicando aqui na lista. Eu sei que ele tem no Telecine Play e tem na Netflix também, eu acho. Não, é só no Telecine Play mesmo. Isso. E é bem legal, que são 4 jogos que são sugados para dentro dos jogos de Jumanji. E o que tem de legal nesse jogo, porque tipo, no primeiro filme as coisas saem do jogo de Jumanji. Nesse filme eles são levados para dentro de Jumanji. E quando eles entram no jogo eles mudam, porque tipo, eles são os personagens do jogo. Então fisicamente no jogo eles têm a fisionomia do personagem deles. Então é muito legal. E aí eles têm que ganhar o jogo, vencer o jogo, poder sair do jogo e voltar para suas vidas. Então, Jumanji, Bem-vindo à Selva, é bem legal. 11º é um filme brasileiro, Socorro, Virei Uma Garota, também vim no Telecine Play, que é conta a história do Júlio, que é um garotinho, né, de que ninguém liga muito pra ele, é apaixonado pela menina mais popular da escola, coisa bem adolescente mesmo, né, e um belo dia eles foram ver uma estrela cadente, né, uns meteoros, e ele fez pedido pra estrela cadente, ele pede pra ela ser a pessoa mais popular da escola, só que ele não foi muito específico, ele deve ter falado que ele queria ser o garoto mais popular da escola. Como ele falou, pessoa, no dia seguinte ele acorda como uma garota, a Júlia. E toda a vida dele mudou. E quando ele vai ver, a Júlia é a mina mais popular da escola, a mina que ele gostava, a melhor amiga dela. E então, várias coisas acontecem. E é bem legal o filme, esse é bem engraçado. 12º filme, também no Telecine Play, chama-se Irmãs por Acaso. É um filme que eu também achei por acaso. Conta a história de 3 moças, adultas já, que nunca se viram na vida e se descobrem irmãs, porque todas elas são filhas biológicas do mesmo homem. E elas herdaram um apartamento, ele deixou um apartamento para elas, depois que ele morreu elas têm que dividir esse apartamento. Uma quer vender, a outra quer morar lá, a outra quer usufruir do momento, ver se aquilo serve ou não e tal. Então elas têm que primeiramente entrar no consenso do que fazer com o apartamento e também têm que inventar juntas uma guerra judicial com a família verdadeira do pai falecido, fora que elas têm que aprender a lidar uma com a outra e com essa irmandade recém-descoberta. Eu achei muito legal o filme e gostei bastante, tá? 13º é Lutando pela Família, também da Telecine Play. É uma comédia, assim, mas eu achei bem legal assim, a lição que ela dá em relação à família, que é uma família de lutadores daquele MMA, não é MMA, aquelas lutas coreografadas, passam na TV, e eles sonham com isso e tal, e os dois irmãos, tanto o rapaz quanto a moça, tentam se classificar para o maior evento disso, só que o rapaz não é classificado e a irmã é, e eles têm que aprender a lidar com isso, né, o fato dele perder o sonho para a irmã e tal, e é bem legal, assim,
O filme eu gostei bastante. 14º, do que os homens gostam. Eu também assisti esse no Telecine Play. Que ela é uma empresária do mundo esportivo. Ela gerencia esportistas, atletas. Só que ela não é muito valorizada por ser mulher. Ela sempre é menosprezada na empresa porque ela é mulher. E até pelos clientes mesmo. E ela já tá injuriada com isso. Aí ela vai numa vidente que dá um charme, um negócio pra ela fumar. E depois disso, ela começa a escutar os pensamentos de todos os homens. E a partir daí, ela consegue fazer tudo aquilo que os homens querem que ela faça, do que os homens gostam, e se impor mais na carreira dela. E o último filme que eu vou indicar pra vocês é um filme que eu achei muito louco. Quando eu terminei de assistir, eu fiquei parada assim pensando, caramba! Que foi Corra! Corra é um filme bem conhecido, eu acho. Ele foi bem aclamado pelo público. Ele tem no Netflix, tem no Telecine também. E conta a história de um rapaz que está namorando, um casal interracial, né? Um rapaz negro que namora com uma moça branca, que ele está indo passar o feriado e conhecer a família dela. E quando ele chega lá, tudo maravilhoso, a família é legal, super receptiva. O irmão dela é meio chatinho, mas tipo, parece implicação de cunhado mesmo. Só que aí quando você vai se aprofundando, não é nada daquilo que você está pensando, a coisa é muito pior do que você imagina. E te garanto que você vai ficar bem chocado quando saber tudo que está acontecendo por ali. Então, recomendo que vocês assistam Corra! Não corra, assista Corra. Então, esses são os 15 filmes que eu vim indicar pra vocês. Vários filmes, é uma lista imensa. Espero que vocês aproveitem. Comentem aí embaixo se assistiu algum desses, se você gosta, se não gostou, tá? Quando assistir também, deixa um comentáriozinho. E aguardo vocês aqui no nosso próximo vídeo do Dani Todo Dia. Beijo pra todos e tchau!